Thank you.
Yeah.
Jordan Blakey. Pass. Saída falsa, número 1, ataque. Primeira descida para gol. Feito! Retorno do Reptiles número 1. Parado na linha de 20. Durante a jogada, face mask, número 25 de defesa. Após a jogada, conduta desportiva número 1, Reptiles. As faltas, as duas penalidades são aplicadas. Primeira descida, Reptiles. Nas finais do Campeonato Nacional de Futebol Americano. Passe incompleto, mas há uma falta na jogada. Offside, número 95 defesa. Violência passador, número 94 defesa. 15 jardas, primeira descida, Botafogo, Reptiles. Conduta esportiva, número 25 defesa. Conduta esportiva, número 7 ataque. As penalidades se anulam. Primeira descida, Reptiles. Durante a jogada, interferência de passe número 24 de defesa. Como foi a mesma zona, pode ser posicionada na linha de 2 jardas. Fim do terceiro quarto. Primeira descida para gol para a equipe do Reptiles. Tentativa de extra point convertido. Pontos feitos no campeonato nacional desse ano. Uma defesa que tomou 65 pontos somente até agora. Beleza. Tudo já, repete a primeira descida. Falta contra. Mais. Saída falsa número 85, ataque. 5 jardas, repete a primeira descida. Esse pode fazer uma diferença muito grande na final.
segunda para 4. Falta na jogada novamente. Saída falsa número 77, ataque. 5 jardas, repete a segunda descida. Saídas falsas, quando o jogador se mexe antes que a bola saia tirada do chão. Ataque agora se retirado. Passa de recepção final. Bola na linha de 37 jardas no campo de defesa. Flag em campo. Passando e correndo com a bola. Consegue forçar e muito mais. Offside, número 94 defesa. Falta declinada. Primeira descida, Timbó Rex. Participar do jogo.